Vou mostrar aqui como extrair dados em qualquer posição do texto. Como extrair dados em qualquer posição de texto. Então, vou pegar a fórmula maiúsculo ext ponto texto. Vou dar um clique. Vou selecionar o nome aqui, ponto e vírgula. Aí eu vou escolher ele onde que eu quero. Ele está falando aqui, não, que eu quero então 1, 2, 3. Quero o A3. 3. Vou fechar o parênteses, vou dar um enter. Ele está falando que você inseriu um suficiente argumentos para essa citação. Tem que colocar mais um argumento. Ponto e vírgula. Então eu vou querer o 2. Paga esse ponto e vírgula aqui. Põe aqui o ponto e vírgula. Ao 9. Olha lá, só faltou o F, tá vendo? Aqui pegou aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá vendo? Na verdade, o 8 é o 9. Não pegou o F, tá vendo? Se eu mudar aqui, ó. Colocar aqui o 7. Então, essa função aqui é a função para extrair. É isso aqui. Colocar aspas simples. Então, Ctrl V, então, ESC, vou fazer o ponto novamente, seleciono aqui, Ctrl C, digita aspas simples, então ESC, vem aqui, aspas simples, Ctrl V, Ctrl V, novamente seleciono aqui, Ctrl C, então ESC, seleciono novamente, aspas, então Ctrl V. Deixar em amarelo aqui. Então, essa função aqui, ó, para extrair dados em qualquer parte do texto aqui, ó. Tá vendo?